Olá pessoal, nesse vídeo eu venho trazer para vocês a resenha dessa nova linha da Forever Liss, que é a Enigma Skin by Fefe. Tipo, binóculos, senão a pessoa não enxerga. A linha tem o sabonete líquido facial, que tá falando aqui que ele é uma limpeza suave e efetiva, estimula as defesas naturais da pele, equilibra a hidratação e o pH. Dermatologicamente testado, ácido hialurônico e niacinamida. Para todos os tipos de pele. O sabonete líquido, gente, vem é muito grandão. Ele tem 150 ml e atrás está falando assim: sabonete líquido facial de limpeza suave, remoção efetiva das sujidades da pele, formação balanceada com espuma cremosa que confere maciez mesmo após o enxágue. Enriquecida com ácido hialurônico e niacinamida que promovem hidratação. É, intensivo e auxilia na uniformização do tom, melhora a textura da pele, confere proteção à barreira, prevenindo o ressecamento, indicados para todos os tipos de pele. Tá falando do modo de uso, que é uso diário, tal. E aqui tá falando as redes sociais, ó, da Forever Liss. E aqui o nome, Enigma, e uma luinha. Eu acho que ele é indicado, não tá falando aqui, mas eu acho que ele é indicado para noite, para skincare da noite, porque ele tem um cheirinho mais, um cheirinho mais, como é que fala? Mas tipo, um cheirinho bem agradável que te deixa bem tranquila, sabe? Eu acho que ele tem. E a corzinha roxa, né, com rosa também confere essa sensação de bem-estar noturno, tá? Então vamos lá, eu vou passar aqui com vocês. O sabonete, a textura dele é assim, ó. A única coisa que uma observação que eu tenho pra fazer, que como o frasco é bem grande e ele é bem líquidozinho, ó, ele acaba saindo produto demais, tá? Mas vou mostrar pra vocês agora como que ele faz uma espuma muito. Deixa eu. Ó. Aqui, ó. Uma espuma muito cremosa, ó. Remove bem a sujeira e tem um cheirinho muito agradável e também não deixa a pele ressecada, hidrata até a pele, se for ver. Não arde o olho, tá? Pode passar bem próximo ao olho, não tem problema. Pele limpinha. Um cheirinho bem gostoso. Um cheirinho que fixa, tá? Fica na mão, fica na pele. Você consegue sentir bastante. E a pele fica bem macia, ó. Bem limpinha. Eu gostei bastante. Vamos pro quarto, que eu vou falar dos outros produtos. E voltamos. E, peraí, deixa eu limpar o binóculo. Acabei de engasgar com a água. Voou água pra todo lado. E vamos para a segunda parte da skincare, que tá até com plástico aqui, que a pessoa não tirou, eu não tive a capacidade de tirar esse plástico. E agora que eu tô vendo ele, gente, pelo amor de Deus. É do embrulho ainda, do dia que veio, ó. Esse é a água micelar da mesma linha, ó. Não sei se dá pra ver. Ela é muito linda essa linha, gente. Tá falando aqui que ela é uma limpeza purificante, demaquilante não oleoso, hidratação e firmeza da pele, barreira de proteção, tá? Atrás, a letra é tão pequenininha que eu tô com medo até de não conseguir ler. Ação demaquilante, formulação suave que limpa e remove a maquiagem, promove ação tonificante. Enriquecida com ácido hialurônico e niacinamida, que hidratam e controlam o brilho. Além de uniformizar o tom da pele, melhora a textura, confere proteção, prevenindo o ressecamento, prepara a pele para receber tratamentos específicos indicados para todos os tipos de pele. Tá falando que após lavar o rosto com sabonete, aplicar água com óleo de algodão, não é necessário enxágue. Ela é muito bonitinha, muito pequenininha, eu gostei bastante, tá? E ela também tem o mesmo cheirinho
do sabonete, que é uma coisa que eu achei muito gostoso o cheirinho, gente. O cheirinho é uma coisa que, tipo, me cativa muito, o cheirinho dos produtos. Então, vamos lá. Ela é uma água micelar, assim, com a textura normal, né, de água micelar. A única coisa que eu achei que ela tem um pouco, ela faz um pouco de espuma. Eu não sei se a água micelar deveria espumar. Aqui, eu não sei se vocês estão vendo, ó. Ela faz um pouco de espuma. Não que isso eu acho que é uma coisa assim que atrapalhe, que seja ruim, não. Mas eu acho que a água micelar fazer espuma pra mim é um tanto quanto diferente, né? Ela faz até barulhinho de espuma. Mas ela é muito gostosinha de usar. Eu tô derrubando, já caiu o óculos. Ela é muito gostosinha de usar. Tem um cheirinho gostoso. Tem uma textura macia. Eu vou passando aqui, ó. Eu vou falando assim, parece que vai. Oh, meu Deus. Muito, muito, muito boa mesmo. Ela hidrata ao mesmo tempo que retira todo o excesso de alguma coisa que possa estar na sua pele. Tem um cheirinho muito gostoso, ó. A espuminha, ó. Que eu achei sobre essa água micelar. Já faz um tempinho já que eu tô usando e eu percebi que ela é mais um demaquilante do que uma água micelar, tá? Se você quer uma água micelar mesmo, que tem assim aquele reparo da água micelar para você fazer essa skincare, tudo, eu acho melhor você usar uma outra. Essa daqui ela é mais pra limpeza mesmo da pele. Se a sua pele estiver muito suja e tal, ela vem, faz uma limpeza bem ok, tá? Nada contra. Mas também achei que poderia ser um pouco mais suave, tá? Pra usar na skincare e tal. Mas é uma ótima água micelar, tá? Não vou falar que é ruim, porque não é. E o último passo, não menos importante, é o hidratante da linha, da mesma linha, claro, da linha Enigma. Que é um hidratante facial. É um creme hidratante facial. Nutrição profunda, ameniza linhas de expressão, ação regeneradora. Uniformização do tom da pele, óleo de rosa mosqueta para todos os tipos de pele. Tá falando aqui que ele é uma fórmula de rápida absorção e não oleosa. Ele vem nesse tubinho maravilhoso. E atrás tá falando assim: creme facial hidratante e reparador de textura nutritiva e acetinada, enriquecido com óleo natural de rosa mosqueta e ativo antisséptico de ureia. Que promovem hidratação intensiva e retenção da umidade natural. Auxilia na uniformização do tom da pele, suaviza linhas finas de expressão, regenera e melhora a integridade da pele com um aspecto mais saudável e viçoso. Formulação não oleosa, com toque macio e aveludado, indicado para todos os tipos de pele. Tá falando aqui que após limpar a pele. Massagear movimentos circulares até a completa absorção, uso diário, tá? E eu, praticamente, dos três produtos, o hidratante foi o que eu mais gostei, porque ele realmente hidrata a pele, cara. Se você tá com uma pele ressecada, se você tá com uma pele aí meio atrapalhada por causa desse frio. E esse calor repentino também que tá fazendo. Agora tá fazendo calor, mas tava fazendo muito frio. Usa ele que você vai amar. Ele tem uma textura muito gostosa de usar na pele. E eu percebo que esse. Você percebe que também ele é bem sequinho, ó. Bem sequinho de tudo. Fica hidratado, fica uma pele bonita, fica uma pele bem assim, aparência bem bonita. Eu gostei pra caramba, cheirinho gostoso, absorve rápido e, tipo, muito bom. No outro dia a pele tá que nem de bebê. E tem esse óleo de rosa mosqueta e esse. Deixa eu ver aqui que eu já esqueci o nome do negócio. E essa. Ativo sintético de ureia. Tá? Que dá uma hidratação profunda na pele, gente. Esse óleo de rosa mosqueta e a ureia, pra mim foi maravilhoso. Achei que deixou minha pele muito bonita. E pra mim tá nota 10. Essa linha pra mim tá formidável, tá? Só a água micelar que eu achei um pouco forte, mas a linha tá incrível.
muito bem feita, muito bem, como é que fala? Pensada, uma fórmula muito boa que eu acho que vai dar assim para todos os tipos de pele, muito boa assim com itens necessários, né, para você ter uma skincare básica e eu gostei bastante. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever no canal, deixar seu like, seu comentário, beijinhos e tchau.